Fala galera, beleza? Espero que sim. Só pra quem não conhece, sou o Duque do canal Aquarismo Consciente e proprietário aqui da loja Atos Aquarismo aqui em São Paulo. Vim na rua Bahia Grande 324, Vila Bela, São Paulo, galera. Tá aqui, ó. Quem vem de São Caetano vai subir a Bahia Grande, que eles pedem ali, ó, São Caetano do Sul. Vai subir a Bahia Grande, loja do lado esquerdo. Quem vem de São Paulo, galera, vai descer a Bahia Grande, logo em cima ali, galera, a Iamelo, Salim Maluf. Vai descer a Bahia Grande, à direita, loja logo aqui na esquina. E vamos virar aqui já, galera. Câmera virada, então tá aqui, ó, vocês vão ver a fachada, Atos Aquarismo. Tem aqui aquela palmeira, a Rafa aqui, ó, na porta, tentando ver se ela ressuscita, fica bem. E é isso, galera, entramos. Aqui é a loja Atos Aquarismo, sejam bem-vindos. Aqui é a montagem nova, tá em processo ainda, tá, galera? Tanto de fauna quanto de layout. Alguns barbos ali, barbos chifói, tempejador, barbos sumatra, tem lapeu frenatus. Tem, que mais tem aqui? Tem tricogasters ali, galera, ó, tricogaster Larry, dois ali, foram introduzidos hoje. É isso, uma montagem asiática aqui, um padrãozinho bem legal, pra ficar algo diferente. Aqui, galera, nosso aquário com os ciclídeos. Então, aí, galera, tá aqui, como eu tava falando, ciclídeos, tá? Alguns texas, alguns papagaios. O papagaio tá ali, tá bem bonito, ó. Tá vendo a nadeira? Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Ele é tímido, galera, olha lá. Mas é isso aí. Papagaio aqui. Aquele agora amazônico que vocês já conhecem. Bem bonito. Cardumão aqui de Heckles, galera. Fica lindo, né, meu? Cardumão desse. Dá uma olhada. Que coisa sensacional, galera. Cascudão pedra, as bandeiras gigantes. Flower Horn Red Dragon, uma fêmea aqui, galera. Tá linda, tá bem marcada, tá bem perolada. Quem tiver interesse em flower aí, ó. Tá show de bola esse aqui, galera. Tá linda, linda, linda. É uma fêmea de Red Dragon, tá? Nosso aquário vitrine com os heckles, bandeiras leopardo azul, discos. Nossa pirarara leucística tá aqui ainda, galera. Dá uma olhada aí, ó. Tá linda, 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 linda demais. Aqui algumas rinodoras. Tem armalque também. Olha como estoura a cor desse peixe, galera, na câmera, velho. Que peixe lindo. Isso aqui é o meu... Meu não, né? Da loja. Disco Red Royal, galera. Tá espetacular, tá? Tem outro disco também, ó. Red White, bem bonito aqui também. Entre outros. Beleza? Mais heckle albino. Mais cascudos aqui. E vamos lá, galera. Vamos rapidinho pro vídeo não ficar muito longo. Quero mostrar as novidades. Chegou aqui, galera. Não mostrei em vídeo ainda, tá? Esses dois severos aqui. Um severo verde. Ele é quase um blue face, galera. Como tá bem azulado da face dele, tá? R$80 no precinho, galera. Esse tamanho tá no precinho, tá? E o Gold, R$90, galera. Meu, tá muito barato. Pelo tamanho dele, está muito barato, tá? É que, meu, é pra vender logo, pra ele sair desse espaço aqui que tá pequeno, judia do peixe, tá bom? É, chegou a reposição de bandeira Platinum. Chegou a reposição de bandeira Leopardo Azul. Temos aqui, galera, Polipteros ainda. Ali, ó, um albino grande ali, ó, R$100. E uns deleses ali por R$200, galera. É, que mais? De novo que chegou, galera, em vídeo, vídeo. Ó, aqui, ó. Esse aqui não mostrei ainda, tá? Chegou a reposição aqui, ó, de heckle albino. Peixinho que é sucesso, galera. Sucesso. R$140 em 10 vezes, sem juros. Chegou o Oscar Red Tag Lutino aqui, ó. Eu acho que não sei se eu tinha mostrado no último vídeo no YouTube. Tem aqui também, R$90. Tem rubi, galera. Olha que lindo estão esses rubis, ó. Lindos, né? Estão com uns 12, 14 centímetros já, galera. É, R$120. Cruzeiro do Sul já estava aqui, R$12. Labeu Frenatus, galera. Olha que tá um tamanho bem legal. Difícil vir esse tamanho, hein? Ele tá com uns 8 centímetros aqui já. É difícil vir nesse tamanho, tá, galera? É, vou confirmar o valor e vou colocar na legenda aí, tá? Mais um aqui, ó. E meias melanotênis, olha como tá bonito. Esse é o Frenatus, tá? E tem o bicolor também. Ah, barbos tinfoil, chegou uma remessa nova também. Repouso aqui alguns. Tem beijador, tem piscitacos. Olha aqui como tá bonito esse piscitacos. Tá comendo bem pra caramba, galera. Tem dois, tá? Tem outro ali, ó. Mas esse aqui, galera, tá comendo muito. Bichinha madraga. É, cadê? Aqui, ó, galera, aqui é o bicolor, tá? Então já deu pra ver a diferença aí do bicolor. Vocês estão vendo ali, ó. Label bicolor.
e labial frenatus. O labial frenatus, ele tem as nadadeiras dorsais, peitorais, também vermelha. O bicolor, galera, é só a cauda que é vermelha, tá vendo? E é isso aí. Essa é a diferença. King, o carpa, mais carpa ali, ó, carpa rocaco e carpa véu, lindas também. Tetra negro, tetra rosa. E é isso, galera. Muita coisa legal aqui na loja, muito peixe. Os aquários aqui já foram, tá? Tô só com esse aqui, tô testando ele, tá? Isso aqui é um boio, aqueles com aquário com iluminação na tampa, filtragem, enfim, galera. Bem legal, tô em teste ainda, tô testando ele antes de colocar a venda, tá? Mídias biológicas da WFish, galera, em promoção. Vou dar aqui, ó, 20% no Pix, tá? Quem fala, tem que falar que viu esse vídeo, galera. Aquário Santec, galera, esse aquário que é sensacional, vidro curvo, dá uma olhada, coisa linda. Samp traseiro, tá vendo ali atrás do Samp, ó, filtragem, excelente acabamento, muito bonito esse aquário. 32 litros por R$520, 10 vezes sem juros. Tem os aquários convencionais que também quadradinhos, galera, 18 litros, R$75. Esse aqui, ó, é aquele Sum Sum com filtro também, traseiro e iluminação. É esse daqui, ó, galera, vou mostrar pra vocês. É outro aquário bem legalzinho também, pra colocar no escritório, pra colocar, no, depende, no quarto lá da cama. Filtragem ali atrás, iluminação na tampa. Bem legalzinho, beleza? Galera, é isso aí. Prateleira ali, ó, lotada de produtos, rações, Poitara, Nutricon, Tropical, tem Dr. Basler, toda a linha aqui, ó, de Delta Fish, produtos da Siquem, mídia biológica, galera, tem bastante coisa também. Tem Matrix, tem a Bioglass, tem as Nano Rings, tinha, galera, acabou hoje aqui, ó. Meu parceiro, meu amigo Rodrigo, acabou de novo com o meu estoque de Nano Block, mas já vou repor já, em breve chega. Virando aqui a câmera, galera, encerrando o vídeo, obrigado por assistir. Ó, canisters, bombas eletrônicas, bombas convencionais, loja bem completa, galera. Então vem pra Atos, vem aqui, vocês vão conhecer, vocês vão gostar. Beleza? Tamo junto, valeu, um abraço, Deus abençoe. Telefone, contato, tudo na descrição aí do vídeo. Valeu!